Começa agora o programa Haddad Presidente 13. A vida daqui era a vida de sofrimento, nós não comia nada. Era a vida de escravidão. Não tinha água, não tinha nada. Porque nós vivíamos isolados, não tinha uma ambulância para pegar um doente. Ninguém tinha alegria. E depois que o Lula entrou, mudou muito na vida das pessoas. Visitar o Nordeste é mergulhar na alma do governo Lula. As marcas de Lula estão por toda a parte do Brasil, mas aqui no Nordeste elas estão muito fortes. Aqui, Lula realizou um verdadeiro trabalho humanitário, com ações e oportunidades para milhões de pessoas saírem da miséria, da fome e até da sede. Botou água para nós. Criou a cisterna, Bolsa Família. Nós tivemos luz. Deu moradia para muita gente. Tudo bem? Tudo bem? Lula nasceu aqui e sofreu na pele o flagelo da fome. Voltou presidente e resgatou a dignidade dessa gente. E também para realizar grandes obras de construção que deram emprego e mudaram a cara e a vida dessa região. Tudo bem? Tem que achar? E aqui, todo mundo está estudando, indo para a escola. Eu participei dessa revolução como ministro da educação do Lula. Em 12 anos fizemos mais escola técnica do que eles fizeram em 100 anos. Em 12 anos colocamos mais jovens na universidade do que eles colocaram em 100 anos. Não é à toa que o Haddad ficou 7 anos no ministério e se transformou no ministro mais importante desse país. Essa afinidade, essa relação que dá confiança às pessoas. Graças ao governo Lula, consegui me formar, né? Abriu o ProUni para que a gente pudesse ter direito a uma escolaridade, uma faculdade. Vamos acabar com a bagunça do governo Temer. Retomar as obras, retomar os programas sociais e gerar milhões de empregos. Vamos fazer o Brasil feliz de novo. Justiça! Nós somos o time do presidente Lula! Nós vamos ganhar essa eleição pelo Lula e pelo povo brasileiro! Datafolha confirma. Haddad cresceu 9 pontos e já está em segundo lugar rumo ao segundo turno. Lula é Haddad, Haddad é Lula. Se é o homem de Lula, é o nosso homem. É 13!